Yoshi, Laura vai continuar jogando o jogo do Azul Babão. Ai, meu Deus, ele quase me viu. E ainda, Laura vai encontrar um monstro novo. Ah, qual é? Me larga, seu monstro feio. Mas tudo isso só acontece se você deixar o like, se inscrever, ativar o sininho e assistir o vídeo até o final. É claro. A droga, ele vai me ver. Ai, meu Deus. Shhh, todo mundo quieto. Graças a Deus, ele não me viu. Ai, por pouco, essa foi por pouco. Gente, eu tô perdida nesse jogo há um tempão. E eu não encontrei todas as luzes. Droga, ainda faltam algumas. Peraí, eu acho que é por aqui. Isso mesmo! Tá, faltam algumas agora. Mas algum dia eu vou encontrar elas. Ai, falta uma só, na verdade. Ah não, eu tô vendo ele. Ai, caramba, ele vai me ver. Ai, socorro. Peraí, eu acho que eu tô vendo ela. Cadê? Ali! Eu tô vendo ela. Tá, mas eu acho que é por aqui que eu tenho que ir. Caramba, ela tá pra cá. Ela tá ali. Isso mesmo, acabei de ver ela. Isso, finalmente, a última luz. Ai, meu Deus, tô ouvindo o barulho do Green. Gente, olha isso, é um... Ai, uma roda gigante, eu adoro roda gigante. Ai, que demais, dá pra subir. Eu consigo ver todo o parque daqui. Nossa, ah não, eu tô vendo o Green. Sério, ele tá me seguindo. Esse Green é um sonso. Ele sabia que eu tava aqui, tá me seguindo, tava bem atrás de mim. Ai, droga. Se eu sair agora, ele vai me ver. Faço, eu saio ou não saio? Eu tô com a última lâmpada na mão. Se eu colocar essa lâmpada lá, acaba o jogo. Ai, seja o que Deus quiser. Miga, eu achei. Vamos logo, vamos logo, vamos logo. Pronto. A gente fez um SOS, só que é com a cara do boy. Como assim? Você disse pra fazer um SOS com as luzes. Gente, ele tá falando que não foi uma boa ideia. Ai, não, é o Blue. Aquele era o Blue? Sim, aquele era o Blue. Ah, não. Vim aqui foi um erro. Como assim vim aqui foi um erro? Você disse pra gente vir pro parque, tio. Tá, a gente vai ter que usar isso aqui pra fugir. Ai, meu Deus. Droga. Peraí, o que que é isso? Ah, não. Ai, meu Deus. O que foi aquele monstro? Droga. Tá, a gente tem que encontrar uns negócios de gás. Ah, encontrei um. Esse barulho é aquele monstro. Ai, não. Droga. É aquele monstro passando, ele tá em cima de mim. Eu tenho que tomar cuidado. Ai, caramba. Tá, não dá pra entrar aqui. Nem aqui. Peraí, eu acho que tem mais aqui embaixo. Olha, isso aqui é um esconderijo. Ai, que da hora. Tá, mas aqui não tem nada. Vamos continuar procurando. Ah, o Blue me viu! Ah, peraí, tem um gás aqui. Ai, socorro, socorro, socorro! Ai, meu Deus, ele tá atrás de mim, socorro! Não! Droga, vai pra porta, vai pra porta! Ele tá vindo! Ai, meu Deus! Não! Sai, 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 sai! Socorro, socorro! Ai, meu Deus! Eu tinha pegado um monte de gás e agora eu perdi tudo! Tudo culpa do Blue! Droga! Eu vou ter que pegar tudo de novo. Ah, não.
A partir do Purple. Ai, caramba, caramba. Vai, Laura. Coragem. Ai, eu vou tentar. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus, por favor. Não. Ah, não, ele tá vindo. Ai, graças a Deus. Ai, meu Deus. Ai, eu não sei se dá pra ir ou se não dá. Cadê ele? Tá, eu vou tentar. Ah, não, ele tá voltando, tá voltando. Ah, não, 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 não. Droga. Quase. Ai, socorro, socorro, socorro. Tá, acho que dá pra me fugir agora. Ai, meu Deus. Certo, dois. Três. Tem mais um aqui. Quatro. Ah, não. Eu tô vendo ele. Eu vou me esconder atrás do... Ah, sério? Ele me viu! Ai, não. Ele me viu. Ele sabe que eu tô aqui. Socorro. Sai. Ele sabe que eu tô aqui, ele tá me vendo. Ai, consegui sair. Pronto. 12, agora faltam 3. Ai, vai pro outro lado, vai pro outro lado. Ai, meu Deus. Peraí, será que dá pra sair com o carrinho daqui? Será que dá pra ir com esse carrinho lá fora? Ai, vou tentar. Ai, droga, eu sou péssima dirigindo. Droga, não dá. Nenhum sinal do Green nem do Blue. Droga, é só falar neles que ele aparece. Tá, cheio 13. Eu tô vindo ali. Ah, oh, não. Não, ele me viu. Ai, não, acho que não foi uma boa ideia. Não, aquele monstro. Sai, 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 sai. Socorro, socorro, socorro. Quase que eu fui pega por aquele monstro amarelo. E o Blue também tá atrás de mim. Ai, meu Deus, eles me marcaram. Droga. Essa foi por pouco. Falta só mais um. Peraí, eu tô vendo o último. Ele tava aqui do lado o tempo todo. Consegui. Bom trabalho. Agora vamos embora. Oh, não! Peraí, o que aconteceu? Ele bateu a cabeça e subiu lá em cima. Ah, oh, não! Ah, oh, não, droga! Tá, a gente vai ter que coletar todos os looks. Pra conseguir tirar o senhor dali. Ai, troca, senão... Como que é? Tem um tempo. Não. Troca, tem que... Ah, oh, não. Gente, a gente precisa ir rápido, porque senão... Troca. Não, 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 não. Sai,
seu monstro! Não! Oh, não! Sai! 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 Me solta! Me larga! Me larga agora! Ai, me... não! Bom, se você gostou e quer ver mais gameplays aqui no canal, não esqueça de deixar o seu like e comentar. Um beijo para vocês. Tchau!